Pela Rádio Rio de Janeiro, iniciamos Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes. Olá, ouvintes, eu sou Paulo Guedes, estamos dando início a mais um programa Nos Caminhos de Jesus. Hoje estamos entrando no capítulo 25 do Evangelho de Mateus, né? Vamos falar sobre os versículos de 1 a 5, que é referente à parábola das 10 virgens. Hoje nós vamos falar uma parte, semana que vem nós daremos continuidade a essa parábola, porque a gente faz um estudo um pouco mais minucioso, né? Mais detalhista, né? Então o estudo fica um pouquinho mais longo, mas a gente vai procurar aqui de alguma forma falar o melhor possível sobre esse tema. Então vamos lá. Os versículos dizem o seguinte: então o rei dos céus será semelhante, o reino dos céus será semelhante a 10 virgens, que tomando as suas lâmpadas saíram ao encontro do esposo. E 5 delas eram prudentes, e 5 loucas. As loucas tomaram suas lâmpadas, não levaram azeite consigo. Mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas com as suas lâmpadas. E tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Então, mais uma parábola aqui do Senhor falando sobre o final dos tempos, né? Temos sempre que lembrar que nós estamos no sermão apocalíptico de Mateus, que vai do capítulo 24 ao 26. Então, nós já estudamos o capítulo 24 todo, né? Agora estamos estudando o capítulo 25. E vamos levar esse estudo aí, para a gente ver o que realmente queria dizer. A parábola das 10 virgens é a 5ª grande sessão de ensinos, né? Das 5 sessões em volta das quais Mateus foi escrito, né? Mateus, ele faz 5 grandes sessões de ensino. Começa lá no Sermão do Monte e estamos terminando aqui com esse último sermão, que é o sermão escatológico, né, do final dos tempos. Ele tem prosseguimento no 25º capítulo e vai até o 26. Ele começa no 24, vai 25 até 26, versículo 2. O autor demonstrou, né, Mateus aqui, ele demonstrou a parúsia, a vinda do Cristo, ou a segunda vinda de Jesus, né? Apanhará desprevenida a maior parte da humanidade. E aí é o que Mateus está trazendo aqui, que Jesus nos disse. Por outro lado, os discípulos de Jesus deverão estar prontos. É o que esses textos estão trazendo isso. Não apenas no espírito de vigilância, mas também por serem fiéis e sábios em seu serviço em favor dos outros. E aí essa parábola encerra outra lição acerca da necessidade de preparo. Encontra-se essa parábola encontra exclusivamente no Evangelho de Mateus, que é a fonte M, né, que na teologia fala, isso é material que somente Mateus dispunha para usar. Então, é uma parábola única em Mateus. Ninguém tem além de Mateus. Nenhum dos outros, nem sinótico, nem João, traz essa parábola para nós. Então, porque aqui é esse discurso, Jesus vem falando, sempre no final dos tempos, ele começa a falar, né, que ele está falando da imprudência, daqueles que acham que a vida não vai ser, que não é nada disso, que vão tocando a vida, aqui na hora eu vejo o que vai acontecer, e aí chega a transição definitiva, o momento de corte de mundo, de expiação e prova para o mundo regenerado, fala, ah, meu Deus, vou ser degredado. É nesse sentido que Mateus está trazendo aqui. Vamos lá. E aí tem uma festa, é como se fosse uma festa de casamento, né? As noivas, as virgens, né? Eu vou explicar aqui mais ou menos para a gente entender. Uma festa de casamento era um dos grandes acontecimentos oficiais nas vilas da Palestina. Era o evento, né? Todos aqueles envolvidos, a noiva, o noivo, os convidados, eram automaticamente dispensados de certos deveres religiosos, como, por exemplo, o dormir em cabanas, por ocasião da festa do tabernáculo. E os eruditos podiam abandonar momentaneamente, é claro, né, o estudo da Torá, do Velho Testamento. A frequência a um casamento era considerado um dever e um privilégio importante. Era costume entre os judeus e os gregos que o noivo, acompanhado por seus amigos, fosse até a casa da noiva a fim de conduzi-la à casa do noivo, no que ela era acompanhada pelas suas virgens, amigas especiais da noiva. Por isso que Jesus fala aqui das 10 virgens, entendendo? É por isso que é importante ver o contexto, né? Não que fosse buscar a noiva, não que ele fosse, mas quando retornasse em companhia dela, a caminho de sua casa.
Isso acontecia, né? Costume similar, evidentemente, prevalece até os nossos dias na Sicília. Na Sicília ainda existe isso. Então, o que acontecia? A noiva tinha, ela juntava lá 10 virgens, e aí, quando ela estivesse indo para casa da noiva, ela iria junto. Então, o que que seria? O noivo simboliza o casamento, a transformação, a mudança de vida, passar a um patamar acima, entendeu? Era um grande evento. Então, estamos falando aqui de uma situação bem característica da época. Por isso que Jesus, ele usa sempre nas parábolas o tema da época, aquilo que os judeus entendiam. A gente tem que sempre contextualizar, sempre ir na cultura judaica, cultura romana, cultura grega, entender a língua, para que a gente possa realmente entender isso. Apesar de esse ser o costume regular, alguns comentaristas, como Lange, por exemplo, supõem que nessa parábola foi feita uma modificação a fim de que as amigas da noiva, que são as virgens, suas amigas especiais, sejam vistas saindo do encontro ao noivo, a caminho da casa da noiva, e não quando ele estivesse voltando com a noiva para sua casa. O ponto mais alto aqui da festa de casamento era quando o noivo tirava a sua noiva de casa, de seu pai, para a sua casa, usualmente em uma liteira. E nessa ocasião todos os convidados estariam com eles. Esse costume fornece material de pano de fundo aqui, né, para a parábola que Jesus está nos falando aqui. Então, qual era o objetivo? Pegar, né? Jesus, ele está dizendo assim: quando ele chegar, Jesus, ele se coloca aqui como noivo. Quando ele chegar, quem não tiver pronto para seguir com ele para a grande festa que será o mundo regenerado, por isso que Jesus, quando ele fala lá, Macários, uma festa de felicidade, que é o bem-aventurado, significa uma festa de felicidade. Para quando nós formos para essa festa de felicidade, se não tivermos preparado, nós vamos ficar pelo caminho. É nesse sentido que ele está dizendo. Ele faz sempre essas parábolas, é pegar uma história que tem um fundo moral e ético, para que a gente possa, comparando com os fatos da vida, entender o ensinamento e colocá-lo em prática em nossas vidas. É uma passagem muito interessante, muito bonita, e a gente tem que ir indo estudando ela, né? E aí é que fala do noivo. E aí pode-se argumentar que a palavra cai e a noiva, confirmada por fortes combinações de testemunhos ocidentais e cesarianos, foram omitidas por se ter sentido serem incompatíveis com o ponto de vista largamente infundado de que o Cristo, que seria o noivo, viria buscar a noiva, que seria a igreja, né? E aí, isso aí é uma visão. E aí, quando a gente fala sempre em igreja, a gente fala desse universo cristão. Na época, se falava igreja como universo cristão, das pessoas que estavam seguindo as leis de Deus, né? E aí, entretanto, gente, é duvidoso que os copistas tenham sido tão sensíveis à lógica da alegoria. E aí, aqueles que omitiram a palavra visualizavam o casamento a tomar lugar no lar da noiva. Mas aqueles que adicionaram pensavam que o noivo estaria levando a noiva à sua casa, ou à casa dos pais dele, né? Onde o casamento teria lugar. Já que esse último costume era mais comum no mundo antigo, é provável, né, a gente olha, pensando aqui, que essas palavras sejam uma interpolação feita por copistas, que não notaram que a menção da noiva perturbaria a interpretação alegórica da palavra. Somente o noivo é mencionado no que se segue. Por que a gente vê, quando a gente está lendo aqui, que não fala da noiva, né? Vamos ver aqui. Aqui, ó. Então o reino do céu semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do noivo. E 5 delas eram prudentes e 5 loucas. A gente vê que em momento nenhum aqui ele fala da noiva. Porque não era o tema. Ele está falando das pessoas que estão esperando a chegada do noivo para comemorar. Então, dentro da cultura, a gente entende o porquê isso não foi colocado, né? E aí vamos às interpretações da parábola. Essa parábola tem recebido muitas e variadas interpretações, que podem ser, assim, sumariamente, como eu vou dar aqui. Primeiro, foi dada a Israel, ilustrando os resultados para aqueles que aceitam ou rejeitam o noivo, que é o Messias, o Cristo, né? Jesus teria ilustrado que Israel não se preparara convenientemente para receber o Messias, e que isso equivaleria a rejeitá-lo. Por conseguinte, né, aquela porção dos convidados que não se prepara convenientemente teria de ficar fechado do lado de fora da festividade do reino. Então, nós estamos falando aqui do reino, da chegada do Cristo, da segunda vinda, da transformação da terra em mundo regenerado. A segunda interpretação. Outros dizem
que a parábola foi apresentada principalmente à igreja, e que no seio da própria igreja alguns estarão preparados para a parúzia, ou a vinda de Cristo, né? Mas que outros não estarão assim preparados. Os que estiverem preparados serão arrebatados, isto é, tirados deste mundo para o céu, enquanto que aqueles que não estiverem preparados serão deixados para trás, para sofrer o período da tribulação. Essa é a chamada teoria, gente, da arrebatação parcial. Não são poucos os evangélicos, para mim, dos nossos irmãos evangélicos, em nosso tempo, que aceitam essa interpretação, mas ela parece ter pouca base no próprio texto sagrado. E esse negócio parou de arrebatação, isso tudo não tem lógica. É baseado naquilo, ah, terão dois no telhado, um será levado, outro será deixado. Terão dois no campo, um será levado. Mas, gente, será deixado aqueles que vão ficar na terra, que terão condições de habitar a terra. Os outros são degredados para mundos condizentes com a sua evolução. A gente tem um exemplo aqui do exilado de Capela. Quem não leu, busque isso para entender, para saber o que realmente quer dizer isso. Tá? Então, nós vamos aqui entendendo as interpretações, né? Temos várias interpretações, a gente precisa tentar entender essas interpretações. Gente, antes de acabar a ler aqui a terceira interpretação, de comentar sobre a terceira interpretação, vamos fazer um pequeno intervalo e já retornamos com o programa Nos Caminhos de Jesus. Até já. Estamos apresentando Nos Caminhos de Jesus, a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Apresentação, Paulo Guedes. Estamos de volta. Nós estamos falando sobre a parábola das 10 virgens, que é do Evangelho de Mateus, capítulo 25, versículo de 1 a 5. Nós lemos as duas primeiras interpretações, né, na primeira parte do nosso programa, dessa parábola. Agora vamos ler a terceira, que parece a melhor, né? Entretanto, que aceitemos essa parábola como uma ilustração de uma verdade geral, da expectação da volta do Cristo, todo mundo na expectativa, e de preparação para que esse acontecimento, tanto por pessoas dentro como pessoas fora do próprio cristianismo, pode ser aplicada a Israel, quer em relação à geração que vivia naquele tempo, por ocasião da primeira vinda de Cristo, quer em relação à última geração, né, em relação à segunda vinda do Senhor. Pode aplicar-se ao círculo inteiro da profissão cristã, tanto falsa quanto verdadeira, no que diz respeito a Cristo e a sua segunda vinda. A segunda vinda de Jesus é um acontecimento universal, terá efeitos universais e deverá ser antecipada por todos os homens, quer cristãos, quer não. Porque todos os homens são convocados a se preparar para isso, a transformação da Terra em mundo regenerado, independente da religião que tenha. Entretanto, é muito difícil vermos como todas as 10 virgens podem ser cristãs, pois a parábola apresenta Jesus a dizer: a metade delas nunca vos conheci. São aquelas que estão fora do cristianismo. Ou não é só fora do cristianismo, aquelas que estão fora da lei de Deus. Se insistiu em pensar que todas as 10 virgens representam crentes e nos apegarmos a esse simbolismo, devemos ser coerentes, aceitando que o azeite representa o Espírito Santo de Deus, ou seja, a força transformadora de Deus. Algumas delas não receberam a força transformadora de Deus, não buscaram a força transformadora de Deus. Eu gosto sempre de dizer, Espírito Santo não é um ser, é a força transformadora de Deus. Isso na linguagem judaica, a gente tem que entender isso. As pessoas botam o Espírito Santo como se fosse um ser. Não. No judaísmo, Espírito Santo de Deus é a força transformadora de Deus, a energia transformadora de Deus. Aquele que recebe a energia transformadora de Deus, ele se transforma, ele busca se modificar. No entanto, lê-se, né, na parábola que as 5 virgens imprudentes não tinham nenhum azeite, ou seja, não tinham ainda desenvolvido ou buscado essa força transformadora de Deus, esse Espírito Santo. Todavia, o apóstolo Paulo, ele nos ensina que é impossível alguém pertencer a Cristo e se não tem esse Espírito Santo, essa força transformadora de Deus, porque ele não muda. A gente vê isso em Romanos, capítulo 8, versículo 9, capítulo 9 a 11. A própria regeneração é uma obra dessa força transformatória de Deus. E onde houver regeneração, aí também deve haver o Espírito de Deus, gente. Não podemos ter dúvida disso. Por isso mesmo, parece muito melhor não tentar explicar todos os pormenores
com nenhuma interpretação especial, pois é provável que nem todos os detalhes tenham sido dados para transmitir algum simbolismo nessa parábola. Devemos permitir que as minúcias gozem de um pouco de latitude em sua interpretação, sem forçar a ideia a respeito dos detalhes. A gente tem que ter isso em mente. Se a gente está buscando cada palavrinha aqui, aí fica complicado. Algumas só para complementar a ideia. Porque a ideia é complexa e muitas implicações são possíveis. Aqui parece perfeitamente claro que Jesus estava falando do futuro reino de Deus, do mundo regenerado, que ele virá estabelecer e sobre o qual vai ter o governo dele quando da sua segunda vinda. A segunda vinda de Jesus vai ser para, que Jesus fala, assim, parúdia significa estar pessoalmente. E aí, neste estado, Deus estenderá o seu reino e influência em proporções universais, conforme ele não, né, não existe agora no mundo. É universal, que ele está falando em toda a Terra, não estou falando no universo inteiro. Porque não é que a Terra vai se transformar, que vai transformar o universo inteiro. Eu estou falando da Terra. Naquela ocasião, alguns também não serão capazes de participar do reino, por falta de preparação para a recepção do reino. O que significa? Aqueles que não tiverem chegado à condição de espírito regenerado serão degredados, serão enviados para mundos condizentes com essa evolução. Jesus adverte que todos devem preparar-se. Isso está no Evangelho, gente. Que todos devem vigiar e orar. Que todos devem ser fiéis, se tiverem de figurar entre os que sairão ao encontro do noivo, com todo o direito e com todo o regozijo. Ir ao encontro do noivo, ser ir ao encontro às leis de Deus, a vivenciá-las, a se transformar. É nesse sentido. 10 virgens. Neste ponto, as palavras virgens têm esse sentido comum, mas pode também ser empregado no sentido geral de donzelas, né? Alguns intérpretes veem sentido simbólico nos números envolvidos, como, por exemplo, 10, o número da vida secular desenvolvida. E aí, por conseguinte, né, trataria do número completo do desenvolvimento secular da igreja. E aí, esse número é chamado pelos rabinos de número total, que a tudo abrange. O que ultrapassa o número 10 volta novamente à unidade. Por isso é que haveria os 10 mandamentos, a harpa das 10 cordas, os 10 sefirote dos cabalistas. E a gente vê Lange, né, falando o seguinte comentário, né? Essas interpretações são extremamente interessantes, mas infelizmente erradas, pois não parece provável que nada especial se tenha em vista aqui do número 10. É verdade que 10 era o número de uma companhia entre os judeus, como também 10 era o número de uma família para comemorar a Páscoa, e 10 judeus em uma localidade era o número suficiente para formar uma congregação para ser maior. Mas a gente tem que lembrar que o 10 significa a totalidade. Quando fala as 10 virgens, a totalidade da humanidade. 10 significa o número total, né? Então significa isso, número total. Então, assim, o número total da humanidade estará lá, né? E metade, que, como diz Jesus, ficará, e metade será degredado. Os que estão prontos ficam, os que não estão vão. Essa é a ideia aqui. 10 tochas ou lâmpadas eram o número total usado nos cortejos nupciais. Também uma simbologia que está aqui. E provável que essas ideias e costumes tenham influenciado na escolha desse número. Mas fora daí, não tem nenhuma significação. Assim, eu gosto sempre de falar, para mim aqui o importante é que 10 significava o número total. Quando Jesus está falando do noivado, ele está falando da humanidade toda. O 10 significa totalidade. Os primeiros gnósticos chegaram mesmo a encontrar simbolismo místico nesses números, dizendo que as 5 virgens sensatas significavam os 5 sentidos, que podem ser facilmente enganados, e que as 5 virgens prudentes significavam as faculdades da razão, que não podem ser facilmente enganadas. Entretanto, a gente pode rejeitar com segurança a interpretação dessa ordem. Não tem nada a ver, né? Isso aí é os gnósticos, né? E aí, vamos buscar a interpretação do simbolismo. Quanto à interpretação do simbolismo das virgens, existem muitas ideias diferentes. A introdução, né, a este capítulo, né, apresenta as ideias principais que se tem sugerido, né? Vamos lá. Primeiro, a nação judaica daquela época simbolizava a nação judaica. Segundo, a nação judaica no futuro da segunda vinda de Jesus. Terceiro, a igreja judaica restaurada. Neste caso, os convidados que acompanharão o noivo serão os gentios, que também participarão das bênçãos da vinda do noivo. Quarto,
Outros estudiosos dizem que o noivo é a igreja judaica restaurada e que os convidados são os gentios, que também serão beneficiados em face da volta do noivo. Quinto, neste caso, a noiva naturalmente, muito provavelmente é símbolo da igreja. Todavia, ao mesmo tempo, os convidados, embora apareçam como entidades separadas nessa parábola, devem representar os membros da igreja como aqueles que aparentemente tinham fé autêntica, mas não verdadeiramente, porquanto não estavam esperando pelo noivo, pois nessa parábola, essa expectação é exposta como uma qualidade essencial dos verdadeiros discípulos do reino, conforme também se vê na parábola do servo bom e do servo iníquo. A gente pode ver isso em Mateus capítulo 24, versículo 44 a 51. Vamos continuando aqui. Apesar de parecer uma contradição fazer com que tanto a noiva como cinco virgens prudentes representem a mesma companhia e que o grupo de cinco virgens prudentes represente a comunidade dos homens espiritualmente despreparados, especialmente aqueles que vestem a capa da religiosidade, mas não possuem a fé verdadeira, contudo, parece que essa é a explicação lógica no sentido da parábola. Pois não é provável que Jesus quisesse que separássemos em nossa mente judeus, gentios, igreja, etc. Ele simplesmente estava fazendo uma advertência geral de que os discípulos autênticos terão as características próprias da vigilância, enquanto os falsos discípulos não terão essa característica. Gente, quando ele fala de discípulo, é todos aqueles que seguem a lei de Deus, independente da religião. É nesse sentido. Temos que olhar nesse sentido. E aí ele fala assim, tomando as suas lâmpadas, cada qual era responsável por si mesmo. Todos aqueles que buscam as coisas espirituais devem tomar suas decisões e devem preparar-se pessoalmente. Uma vez chegado o grande dia, era impossível no momento da crise, quando da chegada do noivo, que alguém pedisse azeite emprestado a outra pessoa. A inquisição religiosa é uma questão pessoal, gente. O preparo espiritual é uma questão individual. O verdadeiro discípulo não pode ser pedido de empréstimo de ninguém. Cada um busca seu caminho, a cada um será dado segundo as suas obras. Não sabemos perfeitamente bem por que o Cristo se demora, por que está demorando esse tempo todo, mas podemos estar certos de que nisso há um propósito, como tudo, e significações bastante reais. Embora os ocultos sejam ocultos para nós. A gente ainda não sabe por que ainda não viramos mundo regenerado, quando é que vai acontecer. Mas a gente sabe que tem um propósito, tem uma significação nisso. Pelo menos um desses propósitos, certamente, é que Deus está demonstrando, através do curso da história da humanidade, a necessidade de um homem voltar-se para ele. Pois sozinho o homem não está completo. E se seu destino for inteiramente determinado por si mesmo, o resultado será mau e destrutivo, e não bom. Nós temos que estar, de alguma forma, agarrados a Deus, temos que estar ligados a Deus. Deus também deve provar que o homem, finalmente, pela própria vontade, escolherá o bem e não o mal, livre-arbítrio, rejeitando, né, por esse livre-arbítrio, as tentações que lhe oferece o mundo e um destino sem Deus. E aí, entretanto, gente, é importante longo tempo para mostrar esses fatos aos homens. E o desenrolar da história humana é essencialmente essa demonstração. A gente está evoluindo aos poucos. De que outra maneira, senão mediante a demora, poderíamos aprender a graça da constância? De que outra forma poderíamos saborear o júbilo do céu após o longo castigo do mar? Se a alma é preexistente, como a gente sabe que é, e como asseveram muitos estudiosos, a viagem total da alma de volta a Deus é muito mais demorada do que havíamos suposto. O processo evolutivo é longo, é várias encarnações. Essa demora, porém, leva-nos a toscanejar, muitas vezes a adormecer. Todavia, a atitude da expectação é o sinal dos discípulos prudentes. Os prudentes compreendem que esta vida está envolvida em alegrias apocalípticas, que Cristo pode aparecer subitamente e que, dessa maneira, lhe será perenemente renovada a confiança em Deus, e que essa fé é expressa nessa expectação por um Cristo que certamente vai voltar e vai nos ajudar a viver em felicidade. Então, vamos ficando por aqui, que Jesus nos abençoe. Semana que vem estaremos mais uma vez reunidos com o programa dos Caminhos de Jesus. Até lá. A Rádio Rio de Janeiro apresentou
Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre o guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes.